Pokémon Pocket TCG vai ser a mais nova febre entre os fãs de Pokémon e os fãs de card game. Pode anotar aí o que eu tô falando, porque olha só. Eu estou para fazer esse vídeo há mais ou menos uma semana. Eu tava assistindo bastante vídeo sobre Pokémon TCG para reunir diversas informações do jogo, trazer para vocês e, obviamente, dar a minha impressão sobre as minhas expectativas. Porém, ainda bem que eu demorei um pouco para fazer esse vídeo. Por quê? Porque eu consegui o acesso ao jogo, o jogo que vai ser lançado aí, né, no final do mês agora, no final agora de outubro, todo mundo vai poder acessar. Mas muita gente já tá aí, principalmente outras regiões, né, que não são as regiões que já estão liberadas. Muita gente já tá acessando via VPN e outras formas aí de instalar o jogo. Eu tava muito curioso, gente, sério, de verdade. Eu precisava, né, testar esse jogo, por isso eu resolvi baixar e trazer aqui para vocês, tá? O jogo é o seguinte, vou passar as primeiras informações para vocês sobre o jogo. O jogo, ele vai sair esse final de mês, ele vai vir com uma primeira coleção que tem mais de 200 cartas, 225, 26 cartas ali, e ele vai estar em português. Ele, na verdade, já está em português. Eu tô jogando o jogo em português, tá? E você já pode fazer o pré-save aí, né? Pra você já baixar ele direto da sua loja de aplicativo. E quando o jogo sair, ele já vai ser, né? Vai fazer download automaticamente. Se você for doidinho, doidinha aí, igual a mim, quiser muito botar as mãos aí nesse jogo, acredito que você consiga buscar um tutorial aí no YouTube e consiga fazer isso facilmente, beleza? E aí, cara, qual que é a minha primeira impressão e por que que eu acho que esse jogo vai ser um jogo tão bom, tá? Eu tô jogando há 2 dias esse jogo e eu tô no nível 7. Na verdade, eu estou jogando esse jogo há um dia e meio, há um pouco mais de 24 horas. E eu tô no nível 7, né? Esse jogo é, obviamente, ele é um jogo que ele é um, vou botar entre aspas aqui, um gacha, né? Você tem ali a primeira feature dele, a primeira atração dele principal é o colecionismo, tá? Ele vem com esses monte de cartas. Eu vou até mostrar aqui a minha coleção para vocês aqui rapidinho. Ó, na verdade aqui eu vou mostrar para vocês, né, aqui, ó, como que tá minha coleção agora, beleza? Ó, tá tudo aqui que isso que eu abri. Isso que não tem número aqui é que eu não abri ainda, tá? E aí a gente vai ter, obviamente, não só as cartas normais aí, ó, de cada número. Isso aqui é tudo que eu abri em pouco mais de 24 horas, tá, gente? Ó, tudo isso aqui. E aí você vai ter isso aqui também, ó. Ó, meu WhatsApp saindo aqui, vazando aí pra galera. Vou até chegar um pouquinho mais perto pra vocês verem melhor. Até chegar no fim, ó. Olha esse finzinho aqui que a gente vai ter, por exemplo, esse tipo de carta aqui, ó. Ó, tá vendo? São cartas especiais. Então, ó, que coisa linda, ó. Você mexe aqui no celular. Então você vai ter um colecionismo nesse jogo, gente, muito grande, tá? Muito grande. E aí, outra atratividade dele. Você, no nível 3, você libera as batalhas. Como que são as batalhas? Cara, eles facilitaram muito, muito o estilo de jogo do Pokémon. E isso é o meu principal, é o principal motivo de eu achar que esse jogo vai ser um grande sucesso. Por quê? Cara, primeiro, você vai começar abrindo os pacotinhos. Vou abrir uns pacotinhos para vocês verem daqui a pouco como abre, tá? Mas depois você vai abrindo os pacotinhos, beleza, tô colecionando. Você vai vendo que você vai começar a juntar algumas cartas de, né, certos tipos. E aí você já pode começar a montar decks. Só que a jogabilidade é muito simples. Ó, ele tem um tutorial aqui, né, iniciante. Na verdade, você faz o tutorial, aí você já ganha várias cartas, vários pontos, vários bônus, né? Depois você abre a possibilidade de fazer o gameplay contra a IA, inteligência artificial. Você vai ter o gameplay contra gameplay iniciante, intermediário, avançado e por último aqui o expert, né? A batalha solo expert. Ainda não cheguei lá porque eu ainda tô no começo, né? Por mais que eu tenha aberto muitas cartas aí, eu ainda não abri tantas cartas assim para consistentemente montar um bom deck.
Mas, cara, pra quem tá começando, já no level 3 você consegue, né? Então você consegue batalhar com o baralho do Ivysaur, consegue batalhar com, enfim, Charmeleon, Wartortle. E conforme você vai avançando, né, intermediária e tal, esses decks vão melhorando. Então são decks bem básicos pra lutar contra o seu deck básico, mas esses decks vão melhorando também. Eu vou mostrar aqui rapidamente pra vocês como que é uma batalha, tá? Eu vou escolher aqui, ó, o deck meio que inicial. Eu acabei mexendo nele um pouquinho, né, esse baralho de Pinsir aqui, mas só pra vocês entenderem, ó, vou botar o batalhar pra vocês. Acho que vocês já devem ter, quem tá muito curioso aí pelo jogo, já deve ter visto, vou aumentar aqui pra vocês ouvirem o barulho do jogo. Ó, a gente vai jogar a moeda, e essa moeda já é uma moeda personalizada, tá? Baixar um pouquinho, talvez esteja muito alto. E aí a gente joga primeiro, e aqui, ó, muito simples. Pra quem já é familiarizado com Pokémon, já vai saber mais ou menos como joga. Pra quem não é, é muito simples. Você precisa fazer o quê? Botar um dos seus pokémons básicos ali na mesa já, ou o principal, e na sua reserva. Então você vai ter aqui a área do principal e no máximo 3 reservas. No seu deck vão ser só 20 cartas e você só pode botar 2 cópias de cada carta. Aqui eu vou escolher o Scyther e, novamente, eu não vou explicar aqui, né, o jogo pra vocês, até porque vocês conseguem jogar muito bem com o tutorial, vocês aprendem muito rápido. Mas eu quero mostrar pra vocês o quão rápido... Aqui eu já tô com o meu fundo de carta também. Só quero mostrar pra vocês o quão rápido e o quão dinâmico, né? O quão fácil é uma batalha. Lembrando que isso é uma batalha de nível muito básico, tá, gente? Então, ó, vou botar um Execute aqui. Apesar de eu não ter a evolução... Ah, eu tenho sim nesse deck. Eu vou comprar 2 cartas aqui. E aqui, como eu sou o primeiro a jogar, eu não posso ligar uma energia. A energia, ela é sempre... Todo turno a gente ganha uma energia, beleza? Isso é uma das coisas que eu achei mais legal deles terem facilitado isso pra gente. Então eles... Ao invés de a gente ter que se preocupar com cartas de energia dentro do deck, isso aqui trouxe pra gente uma facilidade. Agora, tomei um ataque e perdi 10 de vida, beleza. Isso trouxe uma facilidade, né? Uma agilidade lá, ganhei uma energia. E a gente já sabe qual a próxima energia que vem, até porque tem baralhos que são de mais de um tipo de energia. Esse aqui é um baralho de apenas de energia verde, né? O Grass, planta. Então, aqui eu vou atacar e causar 30 ali no PJzinho, né? E aqui é o seguinte, como que se ganha? Diferente do prize do Pokémon TCG normal, aqui você precisa derrotar 3 pokémons do seu oponente. Olha o meu Execute aqui, ó, que eu falei que tinha, ó. Vou evoluir então aqui meu Pokémon no banco. Como eu não preciso de mais energia lá no Scyther, eu já vou começar a alimentar o meu Pokémon do banco. Até porque vai que o Scyther morre, né? Scyther agora vai matar o PJzinho, então a gente ganha nosso primeiro ponto. Beleza? Tamo lá, ó. Diário Planinauta ganhou o primeiro ponto. Beleza. Olha como é rápido. E o oponente jogou uma outra cartinha ali, que também já pode me atacar. Já tem uma energia ligada. Ele deve ter ligado essa energia no outro turno. E agora, vamos ver aqui, porque... Deu um borrão. 10 de dano só. É pouco dano, né? Então aqui a gente com 2 ataques vai conseguir derrotar ela também. Aqui não tem o que a gente fazer. A gente pode jogar uma energia pra algum outro Pokémon. É muito bom... Você colocar energia nos pokémons do banco, né? Por exemplo, se eu botar aqui pra atacar, ó, ele vai avisar pra mim. Energia pode ser ligada. Então, obviamente que por estratégia eu posso não querer ligar, mas é bom que eu possa sempre ligar. Então eu vou ligar aqui nesse Farfetch'zinho e aí já tem uma energia caso aconteça alguma coisa. Pelo menos meus pokémons do banco já estão com as suas energias. Aqui eu vou tirar metade da vida lá do pokémon do meu oponente. Se ele continuar com esse bicho me batendo... Ele vai me bater mais 10, o Scyther não vai morrer. Na volta eu vou matar ele novamente. Ah, ele recuperou vida. Canalha! Não vou matar ele. Aqui o que eu posso fazer, tá? Eu posso pegar, ó... Isso aqui eu achei muito roubado. Isso aqui é muito roubado. O que eu vou fazer aqui? Eu vou trazer o meu Scyther de volta, recuo, trocar pelo Execute. Por quê? O Scyther poderia matar o meu oponente se ele não tivesse recuperado vida. Mas agora que ele recuperou, então eu vou trocar pelo Executor... E aí vou fazer o balanço tropical lá, né? Jogar... Olha esse sisteminha de jogar moeda, ó. E tá lá, caiu coroa. Então não vou dar 40 mais de dano. Mas não tem problema, porque ele só tem 40 de vida. Eu poderia dar 40 mais de dano. Eu poderia ter dado 80 de dano. E ponto, ganhamos mais um ponto. Lembrando que assim como no Pokémon normal, se você mata um EX, você ganha 2 pontos, tá? Então é perigoso também. Aqui, como é uma batalha muito iniciante, eu sei que... Ele não vai matar meu Executor, né? Então vamos lá, vou ligar mais uma energia, vou ligar agora no Rattata. E agora vamos torcer pra dar
o positivo ali da cara, porque aí a gente já ganha esse jogo agora. Não! Só porque eu tô gravando, cara. Cara, eu tava tendo muita, muita sorte nessa brincadeira de jogar moeda. Teve um que eu joguei três moedas seguidas, os três deram cara. Mas aqui ainda tá muito tranquilo, né? Aqui o jogo já vai se encaminhando pro seu final. No nosso turno agora. Tem muitas habilidades, né? Ó, aqui, por exemplo, eu só. Tá, eu vou, vai perguntar, encerrar seu turno? Ok, não tem problema. Até porque depois do ataque o turno encerra. Meu Deus, eu consegui errar três vezes. Ainda bem que é o último ataque que eu preciso dar, né? E tá lá. Pronto. Finalizado, tá? E a gente ganhou 3-0. E tem essa. Você vai ter em cada desafio desse contra a IA. Você vai ter uma série de coisas que você vai precisar fazer para ganhar bons extras, tá? Então, por exemplo, um deles é você ganhar com 14 turnos ou menos. Então, às vezes, por exemplo, vocês veem que eu já fiz vários aqui, mas eu posso revisitá-los, porque tá vendo que aqui, ó, tá 2 de 2, 1 de 2, 1 de 2. Por quê? Porque aqui eles pedem, por exemplo, aqui eu consigo liberar algumas pontuações aqui, alguns prêmios extras. Se eu nocautear uma vez um Pokémon com um ataque de raio. Então, pra mim, o que que isso daqui me faz querer, né? Me faz querer montar baralhos diferentes. Então, eu vou querer, tá, obviamente, abrindo o tempo todo, boosterzinhos, pra poder montar mais rápido os meus baralhos. Só que qual que é o grande problema, né? A gente pode abrir um booster a cada 12 horas. Então, a cada 12 horas a gente abre um desses boosters aqui. A gente pode acelerar isso. Olha, eu vou falar logo sobre passe de batalha, tá? Passe de batalha aqui, ele tá custando R$ 49 e a gente pode pagar, pode ganhar, né? Eu não sei se ele vai ter aqui, deixa eu ver. Nossa, esse aqui tá bonito, hein? A gente pode comprar isso aqui com ouro e tal, né? Eu tô em um zero de ouro ali, zero de coisa. Então, ó, tudo a lojinha vai ter coisas pra gente poder comprar. Isso aqui tudo foi ganhado, tá? Por enquanto, não dá pra comprar nada no Brasil enquanto não tá lançado. Eu sei que tem gente que conseguiu comprar por modos, né, também muito escusos, mas eu prefiro não gastar nada no começo. Eu quero ter toda a experiência de um jogador free to play pra ver até quanto a gente consegue aqui liberar coisas rápidas, montar decks mais competitivos, decks mais fortinhos. Sem precisar gastar dinheiro nenhum. Mas o passe de batalha, o passe básico aqui, premium, né? A gente tem 2 semanas, tá? 2 semanas gratuitas para testar. E depois ele vai custar pra gente, se eu não me engano, acho que R$ 49 ou R$ 39. Deixa eu ver aqui se aparece pra gente. Ó, R$ 49,90, beleza? Ele não tá disponível ainda, né? A gente não consegue comprar com um cartão aqui no Brasil. Como eu falei, você pode fazer isso por outras formas, mas você não vai conseguir comprar. R$ 49. R$ 50, Thiago. Será que vale a pena? Olha, o que eu pesquisei aqui, galera, é o seguinte: lá nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos não, acho que lá na gringa, não sei se os Estados Unidos está liberado ainda, mas lá na gringa, o passe prêmio custa R$ 9,99. Então ele basicamente tá. Ele tá transformando aí vezes 5. Só que não tá colocando taxas, não tá colocando variações. Então, assim, honestamente, eu acho que eu ainda não estudei tudo que tem no passe, tá? Ele vai te dar algumas vantagens ali, mas ele vai te acelerar o jogo. Só que o passe, e você gastar dinheiro. O que eu achei mais legal no jogo, pelo que eu pesquisei, é que tanto o passe quanto você gastar dinheiro no jogo não vai te acelerar de uma forma que você vai virar um pay to win, tá? Você tem limite de booster que você pode abrir por dia. Isso é uma coisa que, pra quem tem bastante grana e gosta de gastar com esse tipo de hobby, isso é legal porque te dá a oportunidade de você, pô, gastar o quanto você quiser para colecionar suas cartas, abrir cartas novas, etc. Mas também vai te limitar para você também não sair tão na frente das outras pessoas, tá? Só que o jogo te dá, cara, isso aqui que eu acho muito legal, a ampulheta de pacote. Para cada uma ampulheta você come 1 hora do que falta para você abrir um pacote. Isso aqui eu achei muito, muito legal. Por quê? Porque você consegue ganhar ampulheta muito fácil fazendo as missões. Então, minha sugestão, minha dica pra galera é quando baixar aí, quando começar a jogar. Cara, faz todas as missões, busca bonitinho tudo quanto é missões aqui, ó, tá vendo? Pra você fazer por dia, ó, obter um adorno, enviar valeu. Você vai procurando tudo isso, adicionar 3 amigos. E aí você vai ganhando, né, essas ampulhetas, jogando também, né? Vai ganhando essas ampulhetas aí pra diminuir esse tempo, beleza? Agora sobre comprar pacote, tá?
Ó, vamos lá. Eu tô vendo muitos influenciadores, né? Muitos produtores de conteúdo sugerindo você abrir um pacote e focar nele. O que a galera tá dizendo hoje é que o do Mewtwo é o melhor. Então, por exemplo, aqui nós temos ainda 6 horas e meia. Aqui vai uma outra dica. Isso aqui eu não vi ninguém falando, não, tá? Se eu quiser abrir esse pacote agora, eu vou ter que gastar sete ampulhetas. Então, o ideal é eu esperar 31 minutos, né? E aí eu vou ter que gastar apenas 5. Olha aí. Se eu esperar meia horinha, eu vou gastar 5 ampulhetas ao invés de 7. Então, eu vou ter que pagar por essa meia hora. Uma ampulheta por essa meia hora. Eu vou pagar aqui agora, de burro, de trouxa, porque eu quero mostrar para vocês a abertura do pacotinho como é. Vocês já devem ter visto, obviamente. Mas eu quero mostrar nesse vídeo aqui, já que eu tô com o celular na mão, já que eu já baixei o jogo. Enfim, é muito bacana. Então você pode virar aqui, ó. A roda escolher, você pode virar o booster ao contrário e aí abrir ela pelas costas. Abrir as. Eu vou fazer um pela frente assim e depois pelas costas pra vocês darem uma olhada. A gente vai ter o cortezinho que é muito legal. Você pode cortar pra lá ou pra cá. E aí nós vamos ter as cartinhas: Farfetch, Cloyster, carta nova, Zubat, uma cartinha nova, Heliolisk, outra carta nova. E um Gengar aí de três losangos aí. Que aqui embaixo vai ser a raridade, né? Então, vamos lá. A gente vai jogar, então, quatro cartas novas de cinco. Bem legal, né? Eu não tô abrindo tanto do Mewtwo. Eu tô abrindo mais Charizard Pikachu. Porque eu quero montar deck de fogo e elétrico para cumprir as missões. E aí tem esse ponto que é... Você que é mais tryhard. Dica para quem é tryhard. Foca em um booster só e abre tudo daquele booster para você montar o deck. A galera na internet está dizendo aí que o deck do Mewtwo, o booster do Mewtwo é o que dá mais mais cartas boas para os decks que estão aí já em alta nesse começo do jogo, tá? Eu não estou muito preocupado em montar um deck muito forte. Eu estou preocupado em montar vários decks consistentes, minimamente jogáveis. Pra poder fazer as minhas missões lá de batalhar contra a IA. Eu não tô preocupado agora. Afinal de contas, é minha primeira 24, minhas primeiras duas, né? Minhas primeiras 48 horas de jogo aí, né? Então não tô tão preocupado assim, galera. Ó, vou ser burro de novo, vou gastar, né? Pera, 12? Ah, é porque ih, viajei, né? Agora sim, 12. Novamente, ela tá 11h29. Você vê que ele não zerou. Ele continuou com essa, né? Ele acelerou, mas continuou com essa metade de hora ali. Eu poderia esperar 29 minutos e gastar só 11. Aqui eu vou ter que gastar 12. Então eu vou gastar 12. Mais pra questão de produção de conteúdo mesmo. E aí vou abrir aqui. Agora eu vou abrir pelas costas, tá? Então, ó. Eu gosto de girar, fazer tipo uma roda do baú aqui. Vamos girar. E aí agora a gente vai abrir pelas costas, beleza? Vamos lá. Pum, escolhido aqui. A gente rasga. E olha aqui agora. As cartas estão ali ao contrário, né? E aí a gente vai abrir pela carta mais rara primeiro, que vai ser a Sabrina, um apoiador, né? Um treinador. Eu não tinha esse treinador ainda. Essa treinadora ainda. Aí a gente vai ter agora um Meltan. Carta novinha, vai ter um Slowpoke. Eu queria carta de fogo, cara. Olha, tô abrindo Charizard pra abrir cartas de fogo. Cartas de fogo e não abrir carta de fogo. E um Bisharp aí. Pronto. Mas foram mais quatro cartas novas. E olha aqui em cima, ó. Toda vez que a gente vai abrindo cartas, a gente vai concluindo outras missões e outros achievements do jogo. E aí a gente tem aí, ó, pum, nossas cartinhas novas aí. Eu tô, cara, pra mim tá muito difícil de abrir cartas de fogo e cartas de elétrico, né? Vou abrir o último aqui, agora eu vou abrir o do Pikachu, vamos ver se a gente vai ter um pouquinho mais sorte, né? Abrir um de cada aqui pra gente ver. Mais 12. E vocês veem que, cara, eu tava ali com 90 e pouco, né? Eu já abri muito booster nessas últimas 24 horas, gente. Abri muito booster nessas últimas 24 horas. Então, a gente realmente ganha muito, pelo menos no começo do jogo, que tem bastante missão. Opa, pera aí. Ó, tem alguma coisa ali no meio legal, hein? Tá vendo? Dá pra gente virar aqui e ver se tem alguma coisa ali, ó. Tem alguma coisa ali no meio legal. Mas vamos lá, Diglett, Slowpoke, um Hypno, ó, bonitão. Um Snum, um Brock. Beleza. E aí é isso. Quantas? Três cartas novas? Duas cartinhas novas.
Outra coisa interessante do jogo, tá, gente? É, a gente pode ter, abrir diversas cartas. Então você pode ter várias cópias de uma mesma carta. Eu vou entrar na minha coleção pra gente ver. Você só precisa de duas cópias para um deck, tá? Então vamos lá, deixa eu entrar na minha coleção aqui. Você só precisa de duas cópias para um deck, ó. Tem várias cartas aqui que eu tenho duas cópias, tá vendo? Vamos ver aqui se tem algo. Ó! Cotone eu tenho quatro cópias. E aí o que acontece? Essas cópias aqui, gente, a gente pode usar pra tanto obter o adorno aqui, eu posso usar as cópias, ó. Adorno pode ser obtido ao trocar cartas duplicadas ou poeira cintilante. Aqui eu tenho 50 poeira de cintilante e eu tenho três cartas trocáveis, né? Você não pode trocar a não ser que sobrem duas ou mais após a troca, tá? Então, como não tá sobrando, eu não posso fazer. Eu poderia fazer pelo. Acho que pelo. Ah, na verdade, eu preciso dos dois, né? Eu preciso das cartas sobrando e da poeira. Então, a poeira a gente tem as cartas, não. Só que o que acontece, tá? Uma coisa que é meio peculiar desse jogo é o seguinte: para você montar vários decks com a mesma carta, você precisa ter aquela quantidade de cópias. Então, se você quer fazer dois decks que tenha o Executor GX, tá ligado? Você vai precisar ter quatro cópias dele para fazer esses dois decks. Isso, na minha opinião, é bem interessante, tá? Porque você deixa o jogo, mesmo sendo digital, ele muito com essa carinha de colecionismo, tá? E falando em colecionismo, gente, tem muitas outras coisas aqui que a gente pode colecionar, né? Que é coisas pra mostrar aqui, ó, pra galera que entra. Esse aqui é um Charmanderzinho que eu abri, lindo, né? Aí boto naquela coisinha ali. A gente tem várias outras coisinhas aqui que a galera entra no nosso perfil pra ver, tá? Emblemas ainda não tem nenhum. Tem esse destaque aqui que eu coloquei. Vai ter várias conquistas, né? Então quando você entra no perfil de alguma pessoa, de algum amigo, você pode ver tudo isso. E por último, nós temos aqui a escolha misteriosa. Eu já dei muita sorte, tá? Eu escolhi uma cartinha aqui que eu tirei o Mewtwo de um menino aqui, de um, sei lá, um jogador aleatório. Que como é que funciona isso? Você escolhe, você vai perder essa quantidade de coraçãozinho, né? De escolha misteriosa que cada um tem ali. Obviamente, quanto mais cartas raras tem ali na pool, mais caro. Ó, aqui nós temos esse. É um Golbat, né? É isso? Olha esse Golbat absurdo. Uma carta super, né, de colecionismo. Só que pra gente tentar, a gente tem que gastar 3. Eu sou doidão, vou gastar 3 aqui porque eu quero mostrar pra vocês. Olha o que ele vai fazer, tá? Ele vai pegar, vai misturar as cartas e agora você escolhe qual que você quer. E aí, será que a gente pega o Golbat? Passamos perto, hein? Foi o Zubat, não foi o Golbat. Beleza. E aí a gente ganha essa cartinha. Só que a gente não pega essa cartinha do oponente. Olha, tava aqui embaixo. A gente não pega a carta da pessoa, tá? A gente só ganha essa cópia. A gente meio que gastou três daquela energia ali que vão se renovando, vão se reacumulando pra gente poder. E aí eu mando um valeu pra ele. Quando a gente manda um valeu, a gente também vai ganhando alguns pontos extras aí, entendeu? E basicamente, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês do jogo, para poder agora dar o meu parecer sobre o jogo, tá? Vamos lá. Agora vamos falar sobre o jogo, o que que eu achei jogando essas minhas primeiras 24 horas de Pokémon TCG Pocket. Pokémon Pocket TCG. Cara, eu acho que vai ser um jogo extremamente viciante, tá? Primeiro, pela questão de você colecionar cartas. Se você gosta de colecionar qualquer coisa, se você é fã de TCG, se você é fã de Pokémon, isso vai ser um pouco. Vai ter um potencial de ser um vício para você. Se você quiser ser um free to play, não gastar dinheiro, você vai tentar fazer o quê? Fazer as missões, jogar batalhas, jogar o jogo em si, completar as missões para ir ganhando essas ampulhetas. E acelerar, né, obviamente, a sua abertura aí de boosters, tá? Se você não é um jogador. Se você é um jogador que gosta de gastar dinheiro, não se importa em gastar dinheiro com hobby e tal. Eu, por exemplo, sou um adepto dos passes de batalha, dos passes premium, tá? Quase todo jogo que eu jogo, assim, que eu gosto muito, eu normalmente eu. Cara, eu compro passe de batalha, principalmente quando eles não são tão absurdamente caros. Eu. Agora eu vou falar a minha realidade, tá? Eu acho que R$ 50 pro passe de batalha desse jogo é um valor honesto. Eu já vi vários jogos assim, no mesmo estilo, e que às vezes não era nem tão legais quanto esse jogo, quanto esse Pokémon Pocket tá aparentando ser, que eram, cara, mais de R$ 100. Isso pra mim é um absurdo, sabe? Que é as empresas tentando trazer pro Brasil
transferência, né, de valor que eles cobram lá fora, que é uma outra realidade, é um outro mercado, outras moedas, eles querem trazer isso pro Brasil também, e acaba ficando uma coisa assim meio, cara, eu acho que um pouco intangível pra gente, né, bem fora da grande maioria da população brasileira, né, então fica uma coisa que não é muito receptível pro público. Eu acho que nesse momento agora, se você vai começar a jogar o jogo, eu acho que dá pra você focar em jogar bastante, fazer bastante as missões e ficar abrindo os seus pacotinhos ali por enquanto, no modo meio que free to play. E aí, se você não é uma pessoa muito competitiva, eu acho que vale a pena, que é o que eu tô fazendo, tá? Eu, apesar de ser uma pessoa competitiva, eu acho que eu não vou levar, pelo menos não nesse começo, esse jogo de uma forma muito competitiva, tá? Então eu vou tentar completar a coleção. Então não tenho esse problema de abrir pacotinhos diferentes, né, enfim, dos Pokémon diferentes, ao invés de abrir sempre o mesmo pacote, tá? Eu vou provavelmente abrir ali pacotes diferentes. Sobre a gameplay, gente, eu adorei o jogo ser rapidinho. E aí eu preciso fazer uma comparação aqui. Eu não sei se você já ouviu falar ou já jogou num um jogo que ele é baseado em cartas, mas não é exatamente um card game, que é o Marvel Snap. O Marvel Snap foi um lançamento grande, principalmente porque também tá por trás de uma grande marca, né, que é a Marvel, uma grande propriedade intelectual que é a Marvel. E é um jogo que ele tem feito bastante sucesso. Eu tenho visto muitos amigos jogando casualmente e muita gente produzindo conteúdo sobre esse jogo. E aí nós temos agora o Pokémon TCG Pocket, que ele já vem, cara, carregado aí, já vem com um background muito grande de muitos fãs que já são fãs da franquia Pokémon, né? E são fãs da franquia, e são fãs de TCG, do TCG do Pokémon. Eu acho que é um jogo que vai ser extremamente também atrativo para quem joga Pokémon Go, por exemplo, apesar de ser um pouco diferente, né? Quer dizer, bastante diferente sua mecânica, mas acho que no fim são dois jogos que têm esse viés de trazer uma diversão cara, bem legal de colecionismo, etc, de batalhas para quem é fã de Pokémon. Então, a galera que é fã de Pokémon Go, que às vezes nunca jogou um TCG, talvez vá se divertir muito, né? As batalhas são rápidas, as batalhas são simples. Então, assim, o jogo ele não tá nesse começo tão focado no competitivo. Então, eu focaria muito mais no colecionismo como jogador. E eu acho que o jogo em si tá trazendo essa ideia, essa visão das pessoas terem o colecionismo como principal. Até porque eu acredito que a questão do colecionismo é o que vai fazer as pessoas gastarem mais dinheiro nesse jogo, beleza? Eu tô lendo aqui os meus bullet points pra ver se faltou alguma coisa aqui dentro, tá? Mas eu acho que a gente já tem tudo. A minha grande dúvida sobre esse jogo antes de jogar era o quanto de features, né? O quanto de coisas diferentes dentro dele ele iria oferecer para os jogadores para ele se tornar um jogo relevante. E não só ser um jogo que você vai abrir uma, duas vezes por dia para abrir um pacotinho e deixar lá. Esse era o meu grande medo, meu grande receio. É que fosse um jogo tipo assim, ah, eu vou entrar uma vez por dia, abrir um pacotinho, beleza, falou, valeu. Não, eu entendi pela minha experiência aqui, pelo menos até agora, de 20, um pouco mais de 24 horas jogando, ele vai te dar sim várias missões para você fazer, várias coisas para você fazer, para você estar dentro do jogo muito tempo, para você alcançar essas missões e para você continuar abrindo esses pacotes, mesmo não tendo que esperar esse tempo todo e mesmo não tendo que gastar dinheiro, tá? Então, assim, cara, eu vou resumir aqui para vocês: eu achei a experiência muito boa até agora. Vou continuar jogando esse jogo. Vou trazer mais conteúdo para vocês. Então, se vocês querem ver mais conteúdo de Pokémon Pocket TCG, se inscrevam aí no canal se ainda não são inscritos, estão chegando pela primeira vez. Vai ter, vou trazer toda a minha experiência, vou estudar bastante o jogo. Quem sabe trazer algumas gameplays, algumas dicas de deck um pouquinho mais competitivos para vocês, porque eu também gosto muito desse viés. Então, já se inscrevam no canal, já se liguem aí no canal, porque a gente vai ter provavelmente aí pelo menos uma vez por semana conteúdo de Pokémon Pocket TCG, principalmente se o alcance desse vídeo for legal. Então, não deixa de largar o like nesse vídeo e de deixar um comentário também importante sobre quais são as suas expectativas. Se você já está jogando, deixa nos comentários o que você está achando. Se você ainda não está jogando, deixa nos comentários quais são as suas expectativas para esse jogo. E eu vou respondendo à medida do possível todas as dúvidas que vocês tiverem. Em breve, como eu falei, teremos mais vídeos aqui de Pokémon Pocket TCG. Deixa nos comentários o que vocês querem ver aí, que a gente vai trazer aí em breve, tá? Eu tô muito animado e olha, gente,
vai ser um vício, hein? Eu estou com medo porque eu acho que esse jogo vai ser o meu novo vício. Tamo junto, muito obrigado por assistir até aqui. Vejo vocês no próximo vídeo de Pokémon Pocket TCG. Beijo no coração e até a próxima. Valeu!